Tchau. Um beijo. Te amo, tá? Fala, galerinha. Bom? Onde a gente tá, ó? Calói, apresentação de uma super novidade pra vocês. Alê, se liga aí. Você acha que os caras iam fechar a Calói pra gente entrar aqui e a gente não ia aprontar à noite? Henricão já tá lá no estúdio. Vem, Alê, vem comigo. Vale, não sobra não. Meu. Bom, pessoal, estamos aqui com essa entrada triunfal do meu querido sócio Mamas. Agradecer o convite aqui da Calói para conhecer aqui, né, primeiro o escritório de vocês, que a gente ainda não tinha vindo aqui, muito bacana o prédio. E agradecer também pela honra de passar no nosso canal a transmissão do lançamento da Calói Full Suspension, que já tem um tempo que está rolando um suspense aí, né? De cadê a Full, isso aqui é protótipo e tal. E agora chegou a hora de anunciar de fato a nova bicicleta de vocês, que vocês estão com uma proposta bem interessante aí. Então, Edu, valeu. Obrigado. E pedi para você passar um pouquinho aí a explicação legal geral do lançamento, enfim, da situação como um todo. Tá bom, Henrique. Primeiro, dar boa noite para todo mundo que está assistindo o Pra Quem Pedala, agradecer a presença do Pra Quem Pedala na Casa Calói, é um prazer ter vocês aqui nessa data tão importante. Até o nosso presidente Ciro Gazola soube que vocês estão aqui, mandou um abraço para vocês, tá? E nessa data tão importante para a gente, vocês vão ficar sabendo daqui a pouco. A Calói, que tem mais de 120 anos, né, e se confunde com a história do ciclismo no Brasil, ela sempre foi marcada por produtos, né? Então a gente sempre inovou nessa questão de produtos. Isso é uma coisa muito forte da Calói desde o começo dela. E agora a gente quer continuar, dar cadência para essas inovações que a gente traz ano a ano. E relembrando um pouco de tudo que a Calói já fez de inovação desde o início da empresa, lembrando na década de 70, a primeira bicicleta feminina, não sei se vocês sabem, foi a Ceci, que a Bruna Lombardi era a garota propaganda dessa bicicleta. É bem legal, parecia em novelas e tal, era bem bacana. A Calói 10, com a primeira bicicleta de 10 velocidades nos anos 70. Depois dos anos 80, veio a onda do BMX e a famosa Calói Cross, a Extra Light. Calói trouxe para esse consumidor que estava vendo no filme do ET aquela questão do BMX andando ali. Então a Calói está sempre super antenada nessa necessidade do consumidor que está vendo o que está acontecendo no mundo. Já na década de 90, começou o mountain bike, né? Aí a gente vê um pouco final de 80 para 90, quando a Calói traz a famosa também Aspen Way, que a gente lançou, fez uma releitura dela há 2 anos atrás. Já nos anos 2000, a gente voltou a Calói em 2012, com muita força, e vocês vão saber o que eu estou falando, com o lançamento da Calói Elite Carbon, né? Que foi uma bicicleta que traz na raiz da bicicleta a acessibilidade de tecnologias que você teria gastando muito mais, né, num preço mais acessível para o consumidor. Então, a questão do custo-benefício é muito importante para a gente. Quando a gente trouxe a Calói Elite Carbon na época, a bicicleta custava em volta de R$8.000, a gente proporcionou para que muitos consumidores que não teriam acesso ao carbono conseguissem andar numa bicicleta de carbono. E junto com a bike veio o pacote Henrique Avancini, que está trazendo alegria para a gente até hoje, né? Então aquele projeto foi muito importante para a gente. Já na 2014, 2015, a gente lançou uma bicicleta full suspension de entrada, de alumínio, que foi um sucesso. E desde lá o consumidor vem pedindo muito para a gente, para a Calói lançar uma bicicleta de carbono, né? Nessa pegada que eu venho falando, do custo-benefício, uma bicicleta que tenha a tecnologia de ponta, né? A tecnologia que está rolando nas marcas internacionais, com preço mais acessível para o consumidor. E aí que a gente chega aqui hoje para trazer esse lançamento para todos vocês. E eu gostaria de convidar para falar sobre esse lançamento com toda a propriedade o gerente de produto da Calói, Marcos Ribeiro. Por favor, Marcos, é com você. Marcos, deixa eu só interromper você um minutinho. Claro. Só para avisar a galera, a gente está aqui no estúdio, tá? Tá todo mundo testado, por isso que nós estamos sem máscara. Eu e o Henrique, a gente mora junto, então não precisa de máscara, né? Porque se um pegou, o outro já pegou também. Mas o resto da galera atrás das câmeras de vocês está todo mundo de máscara, todos os protocolos estão sendo seguidos, então a gente está aqui na maior segurança possível. Marcos, por favor.
Cara, ficou fácil agora a responsabilidade, né? Depois de todo o histórico que o Rocha falou. Mas, de novo, obrigado aqui pela oportunidade. É realmente um projeto bem desafiador, né? A gente começou em 2019 esse projeto. Já tinha virado uma hashtag dentro das mídias sociais. Qualquer coisa que a gente postava, podia ser uma bike infantil, a galera perguntava, cadê a Fu? Então, ali que a gente começou a trabalhar dentro desse projeto, foi um projeto que a gente acumulou bastante conhecimento. Então, rota de campo, falar com os lojistas, entender como é que estavam os competidores do mercado, falar também com os consumidores, para a gente poder coletar o máximo de informação. Isso tem sido uma premissa nossa, desde os lançamentos que a gente teve de toda a linha de mountain bike no ano passado, até passando pela Full Suspension Elétrica, que a gente lançou alguns meses atrás, que era como é que eu poderia entregar as melhores tecnologias, né? Como é que eu poderia agregar e suprir as necessidades do ciclista. E também, na outra ponta, a gente tem a oportunidade de trabalhar com os melhores atletas, né? E compartilhar isso com eles foi muito importante, porque a gente pôde saber onde é que eles levam ao extremo, né? Onde o equipamento precisa de mais ajustes. E tudo isso é uma premissa da Caloi querer oferecer para o ciclista de entrada. E daí veio a construção do quadro da FU. É o resultado de todo esse complemento, né? De todas essas informações que a gente conseguiu coletar, e algo que a gente vem também colocando muito claro, principalmente na Full Suspension, assim como a gente fez na elétrica, era não fazer o quadro por si só, mas que a componentização fizesse parte da construção. E nisso a gente vai falar um pouco mais para frente, tem todo um resultado que entrega a melhor experiência para o ciclista brasileiro. E Marcos, até te fazer algumas perguntas, para a gente bater um papo um pouco sobre essa questão do conceito do projeto, porque assim, a bicicleta, os componentes, né, que nem a gente estava falando até um pouco mais cedo, eles são, digamos assim, commodities, né, são produtos em comum entre as marcas. O que realmente muda é esse entendimento do momento do mercado, de quais que são as necessidades do ciclista daquele momento e o tipo de mudança de geometria que você vai fazer no quadro para você tentar trazer uma proposta, né, de comportamento, né? Que a bicicleta vai ter um comportamento tal que aquilo, digamos assim, vai ser a assinatura da marca de vocês, né? Correto. E hoje o mundo do mountain bike, ele tem passado por uma revolução assim, no XC, né? Que ele tem ficado cada vez mais técnico, cada vez mais agressivo e com você, a gente que acompanha a Copa do Mundo de mountain bike, a gente vê pistas realmente muito técnicas, né? Com desafios que antes eram de pistas de on-monta, enfim, algumas coisas até de downhill. Então hoje você tem nas provas de XC. E nessa conjuntura, qual que foi a abordagem de vocês, né, para desenvolver uma full, que já é uma bike um pouco mais capaz, né, e para trazer esse produto? E qual foi a mentalidade assim, eu vou trazer a bike com esse comportamento, com esse desempenho nessas situações. Legal. O foco nosso foi XC. A gente queria ter uma máquina rápida, a gente queria entregar uma máquina que os atletas já tinham pedido há muito tempo, né? Que eles corriam sempre de hardtail e, como você bem falou, as pistas exigiam uma bike full. Uma das premissas do projeto também foi essa. E trabalhar nessa questão, por exemplo, do ângulo de entrada, como você falou, da agressividade das pistas, foi fundamental. A gente achar melhor ângulo, trabalhando com melhor suspensão, com o melhor rake que a gente poderia oferecer. E a parte traseira foi bem, bem trabalhosa. A gente testou vários componentes, foram idas e vindas com o time de engenharia, para que a gente pudesse alcançar o melhor leverage ratio, né, a melhor progressividade da suspensão, como ela ia trabalhar em terrenos com velocidade mais lenta, como ela ia trabalhar em terrenos mais agressivos. Então, eu acho que foi um bom conjunto. E pegar muito esse know-how dos atletas, o Ulan, por exemplo, que testou em pistas de Copa do Mundo, que são uma das mais agressivas, e receber o feedback dele de que a bike respondeu muito bem, de que foi bem encaixada no corpo, eu acho que é uma boa resposta da construção do quadro. Então, o Marcos falou do Ulan aqui, a gente tem um videozinho do Ulan, vou pedir para botar na agulha, aí a hora que estiver pronto vocês avisem a gente. Já está na agulha? Então solta o Ulanzinho aí para a gente. Fala galera, beleza? Espero que vocês estejam bem. Um prazer estar aqui com vocês, principalmente para falar dessa nova full. Tem vários pontos que me surpreenderam nessa bike. E o primeiro deles foi minha adaptação. Eu sempre fui um atleta que gostei bastante de competir de hardtail. Vou acreditar que a hardtail potencializava minhas características como ciclista. Então, de certa forma, eu me questionava como seria minha transição da bike rígida para a bike full. E desde o princípio, me surpreendi com minha adaptação.
Eu acredito que foi bem rápida, desde o primeiro contato. Eu acho que a qualidade da geometria facilitou nessa adaptação, uma bike bem rígida, curta, então eu me sentia encaixado na bicicleta. Tive a chance de competir duas etapas da Copa do Mundo e testar um novo material no mais alto nível do MTB Mundial. Foi uma excelente oportunidade. Desde os primeiros contatos na pista, pude observar as vantagens de estar lá com a bike full. Os circuitos de Copas do Mundo são cada vez mais técnicos, que exige bastante do atleta. Então a tendência hoje do nosso esporte é realmente esse tipo de material, a bike full suspension. Então foi super positivo. Durante os treinos e competição, pude observar o quanto a bike me dava mais confiança, me permitia estar mais recuperado, com a frequência cardíaca mais baixa após cada trecho técnico, após cada descida. E isso foi uma grande vantagem. Larguei com a consciência de que eu estava com material do mais alto nível do MTB Mundial, com material com a geometria excelente, com um peso muito bom. E isso foi importante para me dar confiança. Esses foram os pontos que pude observar até então, e minhas primeiras percepções sobre a bike. Beleza? Valeu, um grande abraço a todos. Então, da fala do Lan, a gente pode pescar ali três coisas principais. Ele falou da geometria, uma bike curta, e falou do peso. Tá? Então, eu queria que você comentasse um pouquinho pra gente, falasse um pouco disso, mas antes, eu preciso passar um recado importantíssimo. O Lan, pelo amor de Deus, cuida do Edinho. Aquele cabelinho dele não dá, o Lan. Me ajuda, vai. Ajuda o menino a se ajudar. Edinho, se ajuda, meu brother. Boa. Os pontos são interessantes do Lan, principalmente quando ele fala a bike, realmente o tamanho P, a gente quis trabalhar muito, principalmente para a Marcela e para ele, né, na questão do tamanho P. Então a gente trabalhou bastante o stack and reach, né? Obviamente os atletas acabam fazendo alguns ajustes como mesa, essas coisas que deixa muito mais adaptado para eles, mas eu acho que, falando bem tecnicamente, o wheelbase, né, a distância entre as rodas foi muito bem equilibrada em todos os tamanhos. O chainstay também, a gente respeitou o limite possível para ter um clearance bom. Então essa questão da bike ficar mais encaixada, que é o caso do Lan, principalmente para quem tem tamanho P, né, tem essa questão do encaixe da bike, acho que foi muito positivo. Né? Quando a gente mandou o primeiro protótipo para ele, a gente bateu um papo e ele falou, cara, foi impressionante, porque eu encaixei na bike, ela não ficou aquela jamantona, não teve um entre-eixo muito grande, mesmo o ângulo de entrada, né, foi algo que ficou bem equilibrado junto com o reiki, então foi bem interessante esse ponto. E um outro ponto que ele fala é a questão do peso. Né? Isso foi algo que a gente tem algumas limitações, obviamente, né? não é um dos carbonos mais tops, como a gente vê, mas foi um carbono muito bom que conseguiu entregar rigidez suficiente, né, e proporcionando uma leveza para o atleta com a componentização que ele roda. Até fazer um comentário aqui sobre o que o Marcos está falando. Assim, esse assunto da geometria, ele, além de ser muito técnico, e nem todo mundo entende todos esses termos de stack, reach, leverage ratio e não sei o quê. Então você tem muitos termos que às vezes nem são tão traduzidos. Exatamente. Né? Mas assim, de modo geral, a geometria, ela é um jogo de perde-ganha, digamos assim. Você Correto. Tem que tentar arrumar um equilíbrio. Né? E esse equilíbrio tem a ver um pouco com aquilo que a gente estava falando do momento. Né? Então hoje nós temos pistas mais técnicas, ok. Então vamos supor que você tem que abrir um pouco mais a caixa de direção. Se você abre demais a caixa de direção, a bicicleta começa a não fazer curva tão bem, porque ela fica, o entre-eixo começa a ficar muito grande. Então você tem que achar um meio termo. Que nem ele falou ali, o chainstay. Ah, se você alonga demais o chainstay, a bicicleta começa a ficar com mais estabilidade, mas ela começa a ficar um pouco mais lenta. Correto. Aí, mas você tem um wheelbase maior. Então assim, tudo que você mexe, você tem pontos que você melhora na bicicleta e alguns pontos que você piora. Então esse trabalho de geometria é meio que um xadrez, né? Uma balança ali que você fica tentando encaixar para a proposta que você tem, né, e trazer o comportamento que você considera ideal para aquele momento. Então, todos esses pontos técnicos que ele está falando são os diferenciais que a bicicleta vai trazer naquele momento. É só para tentar dar O legal de comentar também é a questão dos atletas serem um projeto Avancini Team, né? Então a gente também tem um pouco de feedback do Avancini, que está junto com o atleta, pega a sensibilidade do atleta e conversa com a gente também, passando feedbacks
Imagina, do Avancine também é bem legal receber esses feedbacks. Então é bem bacana, interessante isso também para a evolução do projeto durante esses 2 anos. Que exato. Gente, né? Essas conversas com a Avancine é muito rica. Né? Elas são muito ricas porque, por exemplo, quando ele testou a primeira vez a Scalp, a gente falou, conversei com ele, bati um papo, e aí é um pouco do que você falou. Você perde e ganha. E aí você conversa com um cara que está levando a bike no limite, que está tendo uma performance excepcional, quais são os pontos para ele que são importantes? Né? Quando ele fez aquela apresentação que vocês participaram da imprensa com ele, é interessante falar como o corpo encaixa, né? Como o Avancine fala do corpo e da máquina. Né? Então é isso que a gente quer sempre buscar. Então, como é que eu consigo trazer o corpo do atleta, né, para dentro dessa máquina e quais são os pontos que eu preciso focar? E aí a gente vai no que a gente quer ganhar, o que a gente pode abrir mão e perder. E acho que a gente até que perdeu pouco nesse projeto. Não, e uma coisa interessante também, a gente fala muito de números, de ângulos e etc., mas tem muito do encaixe do atleta na bicicleta. Então, às vezes você tem, por exemplo, uma full suspension, ela pode ser até um pouco mais pesada, o que na teoria levaria o atleta a fazer um tempo pior, entre aspas, mas o cara está tão encaixado, ele sofre tão menos para descer, ele freia tão mais próximo da curva que o tempo final de volta acaba sendo melhor. O Avança falou muito isso, né, que ele mesmo na full suspension, quando ele fez a nova Scalpel, em comparação com os tempos de FSI, ele na subida tinha um desempenho melhor. Então tem muito do encaixe também, não é uma ciência tão exata assim. Exato, e esse ponto é importante. Pegando a Pancini de novo como exemplo, já que ele está de casa, né? Então, ele falou muito quando ele parou de andar com o FSI. Então, mesmo na outra Scalpel, na anterior, ele já estava 90% andando de Scalpel e muito pouco ele ia focar na FSI. E eu lembro que quando ele fez o teste da Scalpel, que você vai andar ainda de FSI? Ele falou, cara, muito difícil andar de FSI daqui para frente. E esse foi um ponto importante, que é também o ponto que o Lan falou, né? A questão do corpo do atleta e como ele vem menos ofegante depois de uma descida é muito importante para ele. A recuperação dele dentro da volta é muito importante. Isso a Bike Full Suspension traz, né? E é por isso que a gente vê que é uma tendência de mercado daqui para frente. Com certeza, a Bike Full Suspension deve tomar muito lugar da Hardtail, pelo menos em competições, né? E existe, principalmente no Brasil, existe uma preocupação muito grande com peso, né? O peso da bike. Só que, por exemplo, eu e uma minha mesmo somos meio desligados com isso, porque a experiência com a bike, às vezes um pouco mais pesada, ela vai ser muito melhor do que uma bike um pouco mais leve. Se você for um competidor de top, um dos 10 melhores da sua categoria, um negócio, talvez o peso seja um pouco relevante para você, porque você está na competição ali. Mas para 99% das pessoas, você ter um componente até um pouco mais pesado vai te dar um componente mais resistente, até dependendo da situação, mais feito para uma longevidade maior, porque tudo que é de extrema performance tende a durar pouco. Né? Um motor de Fórmula 1 dura uma prova. Né? Então, se você for pensar na performance da performance, esteja preparado para gastar mais para repor aquelas peças. Né? Então, e muita gente fica nessa preocupação, ai, mas e o peso? Você vai ver o que o cara faz com a bicicleta, é um rolê de final de semana. Então, você está sendo... Até o dropper seat post é um exemplo disso, de colocar ou não. Ah, não vou colocar porque vai agregar peso na bicicleta. Mas o benefício que ele traz, uma vez que você usou, você nunca mais deixa de usar, né? Exato. Não, e até na altíssima performance, a gente vê, por exemplo, a gente viu o Nino aí ano passado andando com suspensão de 120, que agrega um pouquinho mais de peso. Então a gente vê que mesmo para esses caras, a galera que está ali na disputa mesmo, o peso não é tão diferente assim, né? Não faz tanta diferença. Acho que o quanto as pistas estão exigindo de técnica, né? O atleta não consegue segurar isso sozinho com o corpo. Ele precisa de um equipamento que vai auxiliar ele. Acho que a full suspension é para isso, né? Ela vem para auxiliar ele nessa pedalada mais técnica. E é realmente muito mais agressivo, né? Quando a gente vê, por exemplo, nas Olimpíadas de 2016, quando a gente viu aquela descida das estacas lá, é impressionante a inclinação. Então, acho que é um conjunto, né, do que a gente está falando, né? É um pacote que traz tudo isso. E provas mais longas, como o Brasil Ride, que você já, exato, já fez algumas vezes, né? Isso. Eu acho isso, assim, eu acho que está mudando um pouco isso, né? A proposta de que tem que ser mais leve possível. Acho que mudou muito com toda essa cultura que está tendo no Brasil, do trail building, das pistas mais elaboradas. A gente falou um pouco sobre isso bastante. Mas, né, que o mountain bike está se amadurecendo no Brasil. Então, essa coisa do estradão, bike leve, está migrando para trilhas melhores. Mais fun. E isso é muito legal.
Total. É, tem mais atleta para comentar? Tem. A gente tem a Marcelinha. A gente está falando, né, falar um pouquinho das mulheres aí. Marcelinha, o que, que você achou aí da sua nova bike? Oi, time Caloi. Olá para quem pedala. Olá a todos que estão assistindo. É um prazer estar aqui e poder compartilhar um pouco dessa experiência com essa novidade que é a Full Suspension Caloi. É uma bike extremamente diferente daquilo de tudo que eu utilizei, né? Eu fiquei muito surpresa com o fato de eu me encaixar tão bem na bike, mesmo sendo mulher, mesmo tendo aquele receio, né, de enfrentar uma full, ou como eu vou lidar com ela, como vai ser minhas subidas. E a bike tem sido um diferencial para mim em todos os treinos, porque ela me proporciona total conforto, tanto subindo quanto descendo. Eu me adaptei super bem a ela, eu espero que vocês possam desfrutar disso tudo assim como eu, porque a bike ela vem incrível, eu e todos o time já estamos usando. E assim como eu, os feedbacks são muito positivos e eu espero que tenha competições e mais eventos para que possamos estar perto de vocês e, além disso, aproveitar de tudo que ela tem proposto dentro das trilhas, das provas. Então é isso aí, pessoal. Um forte abraço para vocês. Espero vê-los em breve e espero que curtam, assim como eu, essa bike. Tchau! E dá pra ver no sorriso da Marcelo o quanto ela tá feliz com a bike, né? Então ela, de novo, acho que as percepções são muito parecidas, né? Então bike curta, de encaixe fácil, bike rápida, ágil, rígida. E um ponto da Marcela, que inclusive ela também comentou na Hardtail, e aí ela super replicou aqui na Full, foi a questão de quanto ela não perdia a tração, né? E a gente comentou um pouco, né, até o ângulo muito mais pra... mais na traseira, você deixar mais o peso do atleta no cubo, tá bem equilibrado, né, o ângulo da Full. A gente não deixou tão, né, ele tá mais agressivo, ele tá mais imponente o atleta, só que também você tem um peso melhor distribuído dentro dos entre-eixos, né, e você não perde tanta tração. Então isso foi bem bacana e a Marcela foi uma das que mais comentaram sobre a questão da tração, ela seguiu muito bem nesse ponto. Ô Marcos, uma dúvida que eu tenho aqui. Vocês hoje, né, a Cannondale e a Caloi são a mesma empresa, né? Estão dentro da mesma casa, digamos assim. Dentro do grupo Dorel. Dentro, né, do grupo Dorel. E como é que foi o intercâmbio no desenvolvimento? Existiu algum, não existiu? Por exemplo, agora que vocês têm acesso a Cannondale, que projeta aí uma das melhores bikes do mundo, e até com a equipe de desenvolvimento deles, vocês conseguiram ter um intercâmbio positivo? Existe isso ou não? Vocês fazem o desenvolvimento de vocês isoladamente? Como é que funciona isso? É um pouco dividido, né? A gente, não só a Caloi, mas como o Cannondale, são muito independentes, né? Cada uma das empresas tem seu departamento de R&D, né, que é de desenvolvimento. Mas o que é rico nessa troca, né? É tanto rico para a gente acompanhar o desenvolvimento dos projetos, porque internamente a gente consegue ver os projetos antes deles serem lançados, né, bem embrionários, e não vou negar que com isso a gente bebe muito na fonte, já que os caras têm uma equipe de engenharia muito maior do que a nossa e eles estão aí, que é algo que eu vejo muito desafiador ainda para as marcas, e a gente está trabalhando muito nisso, é esse conhecimento de full suspension, né? Vocês fazem teste de várias bikes e vê o quanto que tem de tecnologia, de racional de engenharia embarcado numa bike full, né? Quando a gente vai em softwares como o Linkage da vida, se você muda uma coroa, você muda completamente o aspecto da bike. Então, a gente bebe sim, né? A gente acaba compartilhando, entendendo como é que está sendo o desenvolvimento com eles e a gente vai aplicando. A gente tem um limitador dentro de tudo isso, que é a questão do custo-benefício. Eles voam muito mais longe, né? E aí eu sei aonde eu quero entregar e a minha proposta sempre pro ciclista brasileiro é a questão do custo-benefício, então manter aí um preço ponta sempre acessível entregando a melhor tecnologia. Então respondendo sim, ela é, mas ainda somos bastante independentes nos desenvolvimentos. É porque é até interessante isso, porque muitas vezes existem críticas de ambos os lados, né? Eu falar que ou vocês simplesmente copiam algum modelo que vem de lá, então é interessante ver que existe, assim, pelo que a gente estava conversando, né, assim, realmente existe um desenvolvimento bastante próprio, né, até a gente estava conversando um pouquinho sobre, na hora que a bike estiver aqui, a gente fala um pouco mais sobre isso, mas
eu até fiquei bastante satisfeito de ver que realmente a Caloi aqui está ativamente desenvolvendo, que a bike ela ficou completamente diferente de uma bike que era um dele. Correto, então, exatamente. Muito legal, isso é bom ver esse tipo de desenvolvimento acontecendo no Brasil. Teve muito questionamento no mercado quando a gente lançou a Hardtail, né? Eu tirei o seat clamp da bike, só isso. E aí falaram que era igual a FSI. Eu falei, cara, não é igual a FSI, porque a FSI tem outro ângulo de entrada, porque eles usam left e é um rake de 55. Eu não tenho o AI, que é o assimétrico atrás, o chainstay deles é muito mais curto. Os tubos são completamente diferentes, mas sempre tem essa comparação. Às vezes quando a gente está no Shimano Fest, a galera, cara, vocês estão fazendo igual a Cannondale, o grafismo é eles que fazem também, né? Mas não, é totalmente independente isso daí. E a gente está trabalhando bem para poder trazer esse know-how cada vez mais e ter aí a Caloi na ponta da tecnologia. E é bem legal ver, a gente percebe de uns anos para cá, um fôlego maior da Caloi, assim, entrando, a equipe Caloi ganhou um corpo, né, nos últimos anos, e a gente vê que os produtos têm acompanhado isso, né? Então, como é que é, qual é o tipo de atleta que vocês querem atingir com essa bike? Eu vou até dividir aqui a resposta um pouco com o Rocha, vou falar uma parte, acho que ele faz a outra. Um dos pontos é, se a gente olhar um pouco o ano passado, vou usar a Explorer, que eu acho que é um bom exemplo, né? É o que a gente estava conversando hoje à tarde, é o grande volume do mercado, né? São as bikes de entrada. O que eu quero atingir todos os ciclistas. Só que eu tenho a alegria de poder ter um portfólio muito extenso. Então eu pego desde o cara de entrada, daquele cara que já está querendo entrar nas competições e também atletas de quem já compete. Então eu estou trazendo isso, mas um dos pontos que foi muito premissa, né, Rocha, dos nossos projetos é a questão de como é que eu consigo entregar as melhores tecnologias para o ciclista. Que eu acho que isso eu vejo como ainda uma carência. Sempre que vai ter uma tecnologia, seja um boost, seja um flat mount, eu tenho sempre que gastar um pouco mais. Então como é que eu pude colocar isso sem... Sabe, atrapalhar tanto o bolso do ciclista brasileiro, né, Rocha? E a Caloi, ela tem esse DNA. A gente precisa levar o ciclismo para qualquer pessoa. A gente acredita que todo mundo pode pedalar e deve pedalar, né? Então, essa questão da gente inovar não é só na bicicleta de ponta. Então, a gente pega a Aro 29 mais barata. A gente tenta sempre pensar num produto de tecnologia que tá os atletas usando e trazer para um público de entrada. Para quê? Para a experiência desse cara que pedalar essa bicicleta de entrada seja praticamente a mesma de um atleta de ponta, né? A Caloi hoje vende em diversos canais, a gente não está só no bike shop, a Caloi transita em todos os canais de venda, né? Temos bike de aço, bike de alumínio, então essa inovação que a gente tenta trazer para os produtos e estamos conseguindo trazer, vai para todos os consumidores, né? Para que a experiência desse cara seja a melhor possível. Nos últimos anos, a gente focou muito nessa linha de performance de entrada. Então, o ano passado, como o Marcos falou, lançamos as Explorers, que foi um sucesso. Então, é True Axle, é toda a tecnologia numa bicicleta de entrada e está sendo um super de um sucesso. Nas bikes elites, a Explorer, um detalhe, o quadro 100% feito pela gente na Caloi em Manaus, então a equipe de Manaus mandando muito bem nessa questão. As elites, né, de alumínio e a de carbono, como o Marcos falou, e as elétricas que a gente também lançou esse ano, a Full e tudo, com tecnologia bem bacana e com preço acessível, né? E acho que resume bem isso aqui, né? Ó, fabricamos ciclistas, acho que é um no ponto. Vocês devem estar extremamente curiosos para ver a bicicleta, então eu vou pegar meu patinete aqui, segura a onda aí. Vou te liberar aqui, ó, que eu botei em cima do fio, ele não podia puxar o microfone. Já volto. Isso é uma coisa importante. Canote retrátil não é só para descer, não. É para fazer curva. E se você ficar no prego, você vai de balance assim, ó. Deixa eu ver se eu botei na marca certa. Senão a Naira vai brigar comigo. Ó! Aqui está ela. É para subir o canote. Ah, peraí. Pronto.
Eu ia fazer uma coisa, mas eles iam brigar comigo. É bom que fica o Piva lá atrás. O Piva lá atrás falando baixo. A pata, né? Do dente, é. Você não vai vir aqui não, Piva? Não, né? Então tá. Bom, cá está o que vocês estão aqui nos comentários. Cadê a vaca? Cadê a vaca? Tá aqui, a bicicleta. Tá aí. E é até interessante falar que vocês estão falando muito de custo-benefício, né? Eu de vez em quando faço uns vídeos lá no canal falando sobre essa questão de preço e tudo, e eu gosto muito desse termo, custo-benefício. As pessoas confundem custo-benefício com preço barato. O custo-benefício, na verdade, ele é uma relação de custo-benefício de acordo com o que você está recebendo e em comparação com os outros produtos que tem, né? Então, que nem a gente estava falando aqui agora há pouco, né? Que se você for pegar uma bike com essa especificação, uma bike da Cannondale, por exemplo, com assinatura da Cannondale, ela sairia consideravelmente mais cara. Ou seja, você com esse valor, você tem o benefício de ter uma bike muito equivalente por um preço mais baixo. Não quer dizer que em valores absolutos isso é barato. Exato. Mas sim, é uma relação de custo-benefício. Então muita gente, às vezes a gente coloca no título, ah, pô, a bike tem um bom custo-benefício. Aí o cara fala, não, mas cabeçudo, você tá falando que é quantos mil é barato. Eu falei, não tô falando que é barato. Eu tô falando que é um custo-benefício. Então acho que é economia. Exatamente. Não, e tem uma coisa simples, né? Se fosse fácil jogar o preço da bike lá embaixo, todo mundo faria, porque você domina o mercado. Exato. Então não é uma coisa simples, assim. Se fosse vontade nossa, né? Isso aí é de graça, mas... E é interessante, porque quando o projeto começa a tomar corpo, lá no início ele não tem um briefing. Eu tenho um direcional e tem um preço ali que eu preciso atacar. Não adianta eu fugir desse preço porque eu vou perder o mercado, né? O mercado, como você falou, se fosse assim, todo mundo ganhava o mercado. Mas esse mercado, ele está muito linear, né? Ele é muito regido aí pelo spec, pelos preços. Então, é difícil você alcançar isso daí sempre com tanto sucesso, né? Então, achei bem interessante a proposta da bicicleta que vocês trouxeram. A gente teve a oportunidade de ver a bicicleta um pouco antes aqui, né? Nós não tivemos a oportunidade de testar, mas a gente viu a bike, a gente estava conversando um pouquinho sobre a questão da proposta, né? E a gente estava... Vai voltar um pouco aquele assunto da geometria, do perde-ganha e etc. E eu achei interessante o Marcos falando do porquê que eles escolheram esse sistema, que é o Rostlink, que é o 4 barras, né? E do porquê disso. E quais foram as mudanças que eles fizeram no restante da bicicleta para compensar justamente os pontos negativos do Rostlink. Porque o Rostlink é um sistema de 4 barras que tende a dar uma independência de frenagem muito boa, né? Só que ao mesmo tempo ele agrega pesos. E ele tem uma dificuldade também, porque ele tem um pivô a mais aqui na balança traseira, que tende a dar um pouquinho menos de rigidez na balança traseira. Então eles mudaram um pouco o leverage ratio, que é o tanto que o eixo traseiro aqui se mexe de acordo com o consumo do custo da suspensão. Então eles foram trabalhando isso de uma forma para tentar equilibrar isso, né? Para ter uma bike com comportamento da traseira mais rígido, pelo que você estava falando, com a independência de frenagem do Rostlink e um suporte interessante na suspensão, né? Até com o final regressivo ali que você comentou, que é interessante. Mas, então, bom... Passar para você. Já falou quase tudo, tá valendo. Mas como a gente conversou hoje à tarde, né, a questão do single pivô, e por que a gente não trabalhou com ele, porque quando você trabalha com single pivô, você tem que ter uma deflexão ali na balança traseira, principalmente no triângulo superior, né? A Cannondale lançou a Scalpel com o flex pivô, né, que fica bem próximo ali. Ela faz o trabalho desse link que a gente tem aqui nessa bike. A Scott mesmo lançou uma ontem, praticamente tem uma deflexão. Isso agrega muito custo, e eu tinha como premissa, né, o custo-benefício, que a gente volta aqui. E aqui, quando a gente começou a perceber, cara, não vou ter uma bike tão rígida na traseira, né? Mas ela vai trabalhar melhor, ela vai ler melhor o terreno. Só que como ela não está tão rígida, como que eu conserto isso? E foi aí que a gente deixou, e essas são a engenharia embarcada, né? É idas e vindas de marcas de suspensão, qual a marca da suspensão que a gente tem que usar, o modelo da suspensão, para a gente jogar de novo no software, fazer a leitura e ver, cara, tá fazendo realmente? Ela tá progressiva? E aqui, como a premissa era XC, ela tinha que ser uma bike que na velocidade mais lenta e nos impactos menores, ela fosse um pouco mais rígida. Ela não ia, não ia fazer a compressão na suspensão. E quando você vai para um terreno mais
que exige mais a bike, mais acidentado, ela entra um pouco mais agressiva. Então ela amolece um pouco mais e absorve mais o impacto para não dar aquela, aquele retorno no atleta. Então o conceito foi esse mesmo. É, já que eu tenho um pouquinho mais de flexão aqui na traseira, eu compenso ela numa rigidez maior. Isso foi muito importante, porque a gente tem uma suspensão mais progressiva, no finalzinho dela é regressiva, né? Fazendo um comparativo rápido sobre a elétrica, que vocês também participaram, ela foi o oposto. Ela já é mais pesada, ela precisa fazer uma leitura, e no final, porque é uma bike de all-mountain, é onde ela recebe os maiores impactos, ela já é mais rígida, para ela não dar o final de curso. Então, a gente foi equilibrando os dois lados da moeda para falar, cara, é isso daqui que eu quero, uma bike de XC. Ela tem que ser rápida, ela tem que ser rígida, mas ela tem que fazer a leitura na hora que ela foi exigida ser feita a leitura. Até aproveitar o homem que está com a câmera móvel aqui. O Ale. Só porque eu acho interessante aproveitar que a bike está aqui, explicar um pouquinho esse 4 barras que a gente está falando. Vocês estão vendo esse pivô aqui, ó? Esse pivô aqui que ele forma 4 barras aqui. Você tem uma barra, 2 barras, a terceira barra aqui em cima e a quarta barra, essa peça aqui atrás. Como existe esse pivô aqui, você permite uma movimentação da roda um pouco mais livre. Então na hora que você freia a bicicleta, ela não consome tanto o curso da suspensão. Por isso que fala que esse sistema de 4 barras tem mais independência de frenagem, né? Justamente porque você não tem esse... No single pivô, no qual você só tem uma movimentação aqui, e tudo isso aqui se movimenta como uma peça única, quando você tem a frenagem, imediatamente você consome o curso de suspensão na hora da frenagem. Então isso aqui dá um pouco mais de liberdade. Exato. Né? A suspensão vai funcionar mais livre mesmo na hora que você estiver freando. Então se você estiver numa descida, deixa eu me arrumar aqui, se você estiver numa descida e você precisar frear com a sua bicicleta, e ao mesmo tempo você tiver impactos, se você freou muito, você consumiu o curso de suspensão e aí você tem os impactos, você está sem suspensão. Exato. Então, esse sistema gera esse benefício, mas tem esses pontos que ele falou, é mais pesado. Então, é aquilo, né? É um equilíbrio. E aí cada marca escolhe o seu equilíbrio. Exato. A gente falou tanto de parte técnica, mas na Vera, assim, acho que a principal característica, a principal diferença de uma bike full suspension, pelo menos o que eu percebo, a diferença entre uma bike full suspension e uma bike rabo duro, uma hardtail, é justamente a frenagem. A gente teve a oportunidade de fazer alguns testes de bicicleta e a gente pegava uma rabo duro, depois pegava uma full suspension, era absurdo, assim, porque quando você pegava, se você pegasse primeiro a full suspension e depois viesse com a rabo duro, você passava reto na curva. Então, assim, é desesperador. E a diferença é muito grande. Então, parece que é um papo meio técnico, uma coisa meio boba, mas isso faz uma diferença absurda. Concordo. Falou tudo. Né? Estou me embolando aqui. E vamos falar um pouquinho dos specs da bike ou não está nessa hora ainda? Cadê a produção? A produção já está? Tá na hora. É hora dos specs. Marcos, Edu. Bom, vou começar aqui então. Ela vem com uma Reba na dianteira. Então, 100 aí na dianteira. Ela vem com uma Monarch na traseira, também com 100. Tanto aí... cassete, pé de vela, trocador, câmbio 100% SLX, coroa de 32 na frente. A gente costuma brincar que a gente vende bike, a gente não vende perna, né? Então vamos pegar um pouquinho leve ali, né? O cara quer trocar, ele troca depois, mas vamos ali, né? Aí vem também aí com o canote retrátil da FSA, um selim da Fabric, que é o Scoop, Fabric também é do nosso grupo, né, da Dorel. Os freios, eles são o M400, né, então é um freio no series também da Shimano, tanto mesa e guidão da FSA, então super aí bem equipados dentro do cockpit. Pé de vela no tamanho S170, pé de vela no tamanho no M e no G 175, né? As mesas aí super tranquila, todo mundo com 100, então tranquilo, né? Desculpa, 70, né? O pneu Racing Ralph, tanto dianteiro quanto traseiro, 2.25, tem a possibilidade aí de até 2.35, né? Não chega no 2.40 que você tanto tá gostando de usar, mas chega aí no 2.35 com clearance suficiente. Então, cara, tá uma bike bem equipadinha, 180 na dianteira com rotor, 160 no traseiro. Então tá correto. É interessante que vocês falaram mais cedo, esse negócio de até aumentar um pouco o chainstay um pouquinho, você consegue ter um clearance melhor, né? Ou seja, o que é o clearance? É a capacidade de suportar um pneu mais largo. Porque você tem que ter, se eu não me engano, acho que é 0.6
6 milímetros, isso, né? É. Entre o pneu e os stays de espaço mínimo para o pneu. Então, quando você vai botar um pneu no seu mountain bike, você tem que ver se ele está pelo menos aí 6 milímetros de distância do pneu para o quadro, até para quando você pegar lama, esses negócios, você acaba não cortando o seu quadro com o atrito ali do pneu. Exato. Com coisa. Então, dessa forma, essa bike cabe até um pneu 2.4, ou seja, ela está bem alinhada com essas tendências mundiais que já estão aí há algum tempo, que é o quê? Reach um pouco mais longo, o que, que é isso? O quadro é um pouco mais alongado, com a mesa um pouco mais curta, ou seja, uma 70. Mesa de 70, com o quadro um pouco mais longo, isso permite uma pilotagem mais agressiva, porque a mesa é mais curta, mas você não muda o fit, né? Porque a posição exato. É exatamente a mesma, só está com o quadro mais longo. A caixa de direção, pelo que você tinha me falado, é 68,5. Exato. Né? Então, a caixa de direção um pouco mais aberta, o que permite justamente o ângulo de entrada melhor. Exato. Ou seja, na hora de você transpor um obstáculo, passar um rock guard ou alguma coisa assim, você tem menos chance de capotar, porque a roda dianteira ela é mais projetada para frente, então o vetor de força ali ele não fica tentando te jogar tanto por cima. Não dá a sensação de passar o peito pelo guidão, exatamente. Né? Exatamente. Então, um BB Drop aí também de 50, que vocês falaram, né? Que exato. É a altura relativa isso. do movimento central e o entre-eixos da bike, que tá bem, acho que isso é um ponto de gravidade bem legal. Um centro de gravidade ficou legal, bem centrado. Que vai deixar a bike com uma estabilidade boa, mas sem você ficar, sei lá, batendo. Exato. No chão, exato. Inteiro, ou então a bike voando, enfim. Ela está bem alinhada com o que você tem no mundo hoje de geometria, né? O que a gente estava falando. Então você tem as suas características do Rostlink, etc. e tal, mas a tendência de um modo geral mundial é isso: é você ter uma bike de XC mais capaz para enfrentar obstáculos, né? E as pistas mais largas, então você tem uma bike com o wheelbase um pouquinho maior, com o movimento central um pouquinho mais baixo, para você ter mais estabilidade naquela entrada de curva mais rápida, pneus mais largos. Então você vê que a bike ela está absolutamente alinhada com o que está no mundo aí. Né? Vou chamar você para o próximo desenvolvimento, é super tranquilo. Conversa depois, tá? Né? Consultoria. Consultoria de economia para a gente fechar o preço ponta e consultoria técnica para a gente fechar a bike. Pronto. Cara, tá. Né? Tá fiado. E vamos lá, a gente tem um modelo só de bike, não é isso? Um modelo, por enquanto, mas soltando um spoilerzinho, a família vai crescer, vem modelos aí de alumínio, né, mais pra frente. Mas, por enquanto, a gente tá com esse único modelo de carbono e nessa cor. Deixa eu aproveitar, a gente falou aqui muito de peso, e aí surgiu uma pergunta, e aí o pessoal perguntou sobre as bikes que são disponibilizadas aos atletas. E aí você vai me perguntar assim, o que, que essa pergunta tem a ver com peso? Fala tudo. Porque os atletas, eles têm disponíveis a eles, tanto a bike rabo duro, quanto a full suspension. E aí eu perguntei para eles, a gente conversa com eles, perguntei quais eram as opções, se eles tinham livre escolha, ou seja, ou se vocês influenciavam alguma coisa. E a resposta foi, a gente escolhe a bike. E aí eu falei, e qual é a escolha? Eles falaram, indiscutivelmente, a full suspension. Então, uma prova de que mesmo para performance, a gente não tem necessariamente uma relação de peso e performance tão direta assim. Eu não tenho o peso da bike do atleta, mas se tiver alguém aí nos bastidores e puder responder no chat, vai ser super positivo. O que você falou é importante, né? Essa bike aqui não foge muito do que está no mercado. Para esse tipo, sim, de tecnologia, ela está com 13 quilos, 12.990 para a gente salvar 10 gramas aí, né? Já que todo mundo coloca ali quebrado, 10 gramas vale muito, né? Na full suspension, né? Então, é um peso... É mais leve? Não, não é. Era o foco para esse... Não era nisso. Eu tive que fazer as concessões, né? Mas para o que está aqui para o mercado e para o que o ciclista vai utilizar, como você falou, o que eu vou trazer de benefício para o ciclista é um peso bem bacana. E para uma bike de média gama, né? Aí vem a questão do chororó, mas 20 e pouco mil uma bike de média gama, mas é a realidade hoje, né? As bikes top estão custando 100 mil, 90 mil. A gente tem em casa uma que passa a barreira do 100. Exato, né? Então a bike hoje, infelizmente, na conjuntura mundial de 20 e poucos mil é realmente uma bike de média gama, exato, até para baixo, né? Se você for, sim, pensar, pra infelizmente, mas é a realidade. E quer comentar alguma coisa do negócio mesmo? Então, essa é a situação da bike, mas lembrando que esse quadro, que nem os atletas, eles fizeram uma configuração mais high-end, digamos assim, né? Então, com uma suspensão top, com a roda top, canote de selim mais leve, guidão de carbono, taradal, e
Eu acredito que pelo menos 1,5 kg eles devem ter fácil. Conseguido tirar. Porque você está a roda carbono, você está com um grupo Full XTR, aí você está com Fox, a Factory 32, aí você está com o melhor grupo da FSA de carbono. Então, cara, reduz absurdamente o peso. Né? E o preço cresce absurdamente. E o preço cresce proporcionalmente. Proporcionalmente. Cada não exatamente. Que você tira, cada grama, acho que é um pouco exponencial a grama, não é 1 para 1, né? Então, uma vez eu vi um vídeo sobre upgrade e ele falava que o upgrade mais eficiente que você podia fazer na bicicleta é trocar o punho. Porque aí você troca o punho por esse de espuma, porque ele fica bem mais leve, ele é bem mais barato. Se você for fazer uma relação custo-benefício, o punho é o melhor. É, não! Falei, cara, pior que não dá para questionar, o cara tá certo. Então. Interessante. Bom, então, a questão do valor, que a gente falou do peso, e o valor dela tá. 23,299. 23,299. Então é isso mesmo, 20 e poucos mil. E tá aí a bike. Uma coisa importante para falar: a partir de amanhã já tá disponível nas lojas. Tá? O nosso Clebão aí de vendas já fez a parte de venda dela. Distribuição já chegou nas lojas, está garantindo que a partir de amanhã, nas lojas que a gente comercializa, essa bicicleta já está disponível. Vai ter venda online também? Não só através das lojas? As lojas elas fazem a venda, né? Mas é mais legal na loja também, para você conhecer, ver a bike, mas algumas lojas fazem sim. Então, repetindo, 23... 299. Se você é assinante do Pra Quem Pedala, você paga 23,299 do mesmo jeito. Boa. Beleza? Tá certo? Gente, obrigado mais uma vez. Rocha, brigadaço. É sempre um prazer estar aqui. Esse namoro começou lá em Araxá, lembra? Ah, lembro. Muito, muito tempo atrás. É um prazerzaço. Queria agradecer vocês. É sempre um sonho realizado para a gente poder participar de lançamentos tão importantes para o mercado e para os ciclistas do Brasil. Marcos, brigadíssimo mais uma vez pela aula, né, de projeto. Então, muitíssimo obrigado, jovem. Mais uma vez, estamos juntos. Gente, muito obrigado também, repetir os agradecimentos aqui. Agradecer a vocês aí que assistiram. Tem aqui 1.500 pessoas assistindo nesse momento, então, legal demais. Então, gente, tá aí a bike, novidade no mercado. Cadê a Full? Tá aqui a Full. Então, agora a gente faz a Toma-lhe Full. Hashtag Toma-lhe Full. Bom demais, galera. Abraço pra todo mundo. Obrigado, pessoal. Valeu.